se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Hello from above. E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui fala é o Corpo, trazendo mais um vídeo. E, manos, cara, olha isso aqui na minha mão. Tá vendo isso aqui? Tá vendo esse gold? Mano, isso aqui é o símbolo de todo o sofrimento que eu já passei. Eu acho que se juntar todo o sofrimento que eu já passei na minha vida inteira, não dá o tanto que eu sofri com esse escudo aqui, mano. Eu vou falar um negócio pra vocês. Isso daqui é a pior arma do jogo. Isso aqui não dá nem pra chamar de arma. Isso aqui é uma merda. Eu preferia ter um macaco enfiado na minha cavidade anal e depois retirado, igual no filme Todo Poderoso, do que fazer essa merda desse escudo. Sério. Cara, isso daqui, mano, você tá assim, ó. Cê, o cara tá... Ó, eu vou dar um exemplo pra vocês. Esse pauzinho aqui é o cara. Você tá aqui, ó. Você tá olhando pra ele. Aí o cara atira em você e você morre. Ele vara a merda do escudo. Esse escudo... Mano, a hitbox dele é toda cagada, velho. E os caras, os desenvolvedores... Mano, os desenvolvedores... Eles decidiram... Ah, não, tá beleza, né? Vamos fazer um negócio aqui pra todo mundo se fuder. Vamos botar um negócio aqui... Sabe aquele professor que faz uma prova? Aí ele fala, ninguém vai tirar 10 nessa merda, não. Ele vai e bota uma questão impossível. Um negócio que você nunca viu na sua vida. Você tem que fazer, tipo assim... 3 páginas de cálculo pra você acertar o negócio. Foi o que eles fizeram com esse escudo aqui, cara. Véi. Eles puseram a merda de uma challenge. Você tem que pegar double kill. Eu fiquei um dia inteiro. Um dia inteiro pra fazer só essa challenge. Só essa challenge. São 25 double kill. 25 double kill com escudo. 25. Fora isso, tem mais umas outras 3 challenges que são impossíveis também, véi. Mas assim, em contrapartida, tem algumas challenges que estão bugadas. Tem umas 4 challenges, ou 5, sei lá, que estão todas bugadas. Por exemplo, você tem que matar perto da fumaça. Você mata o cara normalmente, ele já completou essa challenge aí. Então, o que eu aconselho vocês a fazerem? Cara, faz logo essa merda desse escudo pra você sofrer menos. Isso a galera que quer pegar a Damascus, né? Porque depois, se eles arrumarem as challenges, meu amigo, vai ficar impossível. A última challenge é matar 3 sem morrer. Também tá bugada. Imagina você tendo que matar 3 caras sem morrer, velho. Com essa merda aqui. Então, assim, façam as challenges agora. Eu vou dar as dicas pra vocês nesse vídeo. Não vou fazer outro vídeo. Vai ser esse vídeo aqui mesmo. Porque, cara, eu tô com dó. Eu tô com dó de vocês, aí, na moral. Foi muito merda jogar com isso aqui. E, manos, é o seguinte... Primeira coisa que vocês têm que fazer é upar o escudo, certo? Como que vocês vão fazer isso? A melhor maneira que eu achei é levando tiro no escudo. Você pode jogar Ground War e levar muito tiro, muito, muito tiro. Tancar tiro mesmo. Os kills tricks, se o cara chamar um Harrier, você fica olhando pra ele agachado. Você vai tancar o tiro do Harrier. Você tanca até 2 rajadas, beleza? Lembrem-se disso. E, cara, você vai tancando tiro que ele vai upando. Pelo menos pra upar, ele upa até rápido. Aí depois você tem que fazer um challenge de matar. Mano, não sejam bestas. Isso aqui é tudo no hardcore. Todas as challenges dele você vai fazer no hardcore. Por quê? No core você tem que dar 2 escudadas. Pum! E esse negócio é lerdo pra caralho. Olha isso aqui. Como é que você vai acertar 2 disso aqui num cara, velho? É impossível. Fora que ele dá umas bugadas às vezes, você vai acertar o cara e a mira trava. E tipo, você não consegue virar pro lado mais. Ele fica batendo no ar assim, ó. Então, não façam essas challenges no core. Façam só no hardcore, certo? E aí, porque no hardcore você também mata com 1 escudada, né? Então, vocês vão jogar no escudo da mesma forma que vocês jogam de faquinha. Como é que é isso? Você não vai correr no meio do mapa. Esse mapa aqui é uma bosta pra jogar de escudo, viu? Dicas de passagem. Você tem que tentar passar pela caverna sem ser visto. Mas o escudo é o seguinte, você espera os caras virem, velho. Sério. O cara, você sabe que vai passar um cara aqui, ó. Que nem eu tô aqui. Aí o cara passou. Aí você vai atrás dele e mata. Se ele não passar, que nem aqui, ó. Você pode correr atrás dele porque ele tá de costas. Mas você tem que tomar cuidado. A classe que vocês vão usar é o seguinte... Vou explicar ela pra vocês agora. É OD, tem que ter OD pra você não morrer nos explosivos. Vocês vão botar Ghost pra ninguém te ver no radar e Tracker pra você ver o passo do cara quando ele estiver passando, certo? Aí, aqui vem o segredo. Aqui vem o maior segredo de todos.
que é o seguinte, pra fazer a challenge da Double Kill, que é a challenge mais difícil do jogo, sem sombra de dúvidas é a challenge mais difícil do jogo. Cara, vocês vão ter que jogar Hardcore e Headquarters, só esse modo, Hardcore e Headquarters, que é esse aqui que eu tô jogando, ó. E, detalhe, vocês têm que pôr uma Smoke aqui na classe, ó. Vocês coloquem uma... aqui, ó. Vocês coloquem uma Smoke. E, mano, vocês vão fazer o seguinte. Você tem duas situações possíveis, né? Que é o seguinte. Seu time pegou o Headquarters. Você vai esconder no Headquarters. Você vai ficar quieto no Headquarters. A hora que você vê que os inimigos estão vindo, você vai tacar uma Smoke. Pum, taca a Smoke no chão. E aí você tenta levar a dois. Certo? Beleza, levou dois. Se o outro time tiver capturado, você também pode tentar fazer isso. Você tenta invadir com a Smoke. Você joga a Smoke. Ó, você joga a Smoke. Aí você vai e invade, ó. Aí você caça os caras aqui. Beleza. Ah, tá. Matei dois. É muito difícil. Mesmo assim, você vai morrer várias vezes. Você vai perder várias double kills. E, cara, foi a melhor maneira que eu achei. Depois que eu descobri isso daqui, eu consegui pegar bem mais rápido. Bem mais rápido mesmo. Então, assim, não é impossível. Mas, cara, vai demorar muito pra pegar essa challenge. Muito, sério. Muito mesmo. E, assim... eu vou ensinar pra vocês o básico do escudo, que foi a forma que eu peguei o escudo. Vocês podem pôr uma arma leve de secundária, eu gosto de pôr pistola, pra você chegar nos lugares mais rápido. Então quando você sabe que não tem ninguém, você vai correr assim, ó, no rush mesmo, de boas, com a pistolinha ou sei lá, qualquer arma que você quiser, mas eu recomendo uma arma mais rápida, você tem uma movimentação mais rápida. Aí você troca, cara, o ideal é você trocar um pouco antes de você chegar em algum lugar perigoso, né? Porque se tiver inimigo, você normalmente tá fudido. E aí é o seguinte, digamos que eu vi um inimigo aqui, ó. O inimigo é esse barril azul. Pá, vi o inimigo. Eu agacho pra esconder minhas pernas, certo? E fico aqui, ó, tentando tancar os tiros dele, chegando pra frente dele, ó. Ele vai ter duas reações normalmente. Ou ele vai tentar atacar alguma coisa em você, uma flash, alguma coisa assim. E aí, nesse momento que você vê que ele tirou a arma da mão, que ele tá segurando alguma coisa, você ruxa, você corre, ó. E pá! Bate o escudo nele, certo? Mas essa corrida aqui, vocês têm que tomar muito cuidado. Você não pode ficar correndo com o inimigo na sua frente. A não ser que ele tire a arma da mão. Porque quando você corre, você tira o escudo e aí você morre 100% das vezes. Então, se ele não tirar a arma da mão, e você estiver um pouquinho mais próximo dele, você pode tentar levantar, que ele anda mais rápido um pouco. Você vai agachando e levantando, ó. Agachando e levantando. Que aí ele não consegue te matar. A segunda reação possível dele vai ser flanquear. Ele vai tentar fazer assim, ó. E dar a volta em você, certo? Aí o que você tem que fazer? Você fica olhando pra ele o tempo todo, olhando pra ele, ó, fazendo não deixa ele sair da sua tela. E aí você ruxa nele e bate quando ele tiver mais. Você morre muito fácil, velho. Ainda mais que esse escudo é bugadão, às vezes o cara atira assim, ah, você tá olhando pra ele bem no meio da sua tela, você tá seguindo ele e ele atira em você. Então assim, a recomendação que eu faço é o seguinte, digamos que o cara tá correndo aqui, ó, pá, pra te flanquear. Tenta deixar o cara, tipo, tenta movimentar um pouquinho antes do cara, o centro da sua tela, um pouquinho antes do cara. Porque esse jogo é meio bugado, mano. E tipo assim, às vezes o cara dá a volta em você, e aí eu fui, tipo, na minha câmera o cara tava sempre no meio, assim, ó, sempre no meio. E eu fui ver na killcam, e não, na killcam eu tava lerdão, assim, eu demorei um ano pra poder virar. Então, tenta virar um pouquinho antes do cara, entendeu? Vira um pouquinho antes do cara, que eu acho que vai ser... show, você vai conseguir matar. Mas, gente, foi um sofrimento. É isso aí. Infelizmente tem essa challenge no jogo. Infelizmente tem essa arma no jogo. Tá muito ruim jogar com isso aqui, cara. Mas eu recomendo muito vocês fazerem agora. Justamente porque tem muitas challenges bugadas. Muitas challenges que você nem precisa... tipo, você nem precisa esquentar com a challenge. Ela já vai fazendo sozinha. A pior challenge mesmo é a double kill. Então, assim, assim que você liberar a double kill, você já vai fazendo double kill. Que o resto vai liberando sozinho, entendeu? Então, caras, essa é a manha. Gostaria que alguém tivesse me contado no começo, que eu teria terminado muito mais rápido. Então, assim, eu fui descobrir isso aqui umas 7 horas depois de ter começado a jogar com o escudo. O lance da smoke, véi. E é isso. É smokear os caras, véi. Você smoka lá, vai correndo, leva dois. Smoka, vai correndo, leva dois. É sempre assim. Você consegue pegar uns dois por partida. Se você der muita sorte mesmo, você consegue pegar uns quatro. Uns quatro foi o máximo que eu consegui. E uma partida, 4 double kills. Então, assim, é isso, galera. Espero ter ajudado vocês. Se você gostou desse vídeo, dá um like. Não esquece de se inscrever no canal. E é isso aí, manos. Valeu, falou e fui.